Fala rapaziada, chegou essa moto aí, ó, 160 pra fazer o motorzinho e tá com barulho no motor. É isso aí rapaziada, o motor já tá desmontado aqui, ó. Tava fazendo alguns testes pra saber qual era aquele barulho, né? Fui na biela não é. Vou desmontar esse balancinho aqui, ó, pra ver se é esse enrolamento dos balancinhos, tudinho. Mas provavelmente, certeza, o defeito tá aqui, ó. O rolamento soltinho ali dentro. Esse parafuso aqui, ele é pra travar ele aqui, pra ele não poder sair o enrolamento, ó. Ele aqui embaixo. Mas por conta da folga, ó, aí ele fica fazendo barulho, ó. É pra tá bem justinho, dedinho. Aí eu vou fazer uma substituição desse parafuso, fazer tipo uma gambiarra aqui, pra ver. Tirou o original, rapaziada. Coloquei um parafuso, mesma rosca, né? Um pouquinho de nada na ponta dele. E o barulho, nenhuma folga mais, nem barulho tem mais. É isso aí. Se gostou, dá um like, hein? Comenta aí no vídeo que vocês querem que eu faça, tudo. Tô aqui fazendo o motor da 160. Agora vai precisar só trocar o cilindro. Tá tudo arranhado.